se faz uma fogueira politicamente correta. Explica aí, Renan. É isso aí. Explica o que você está fazendo. A aqui, ó. O fogo não bate nela, queima rápido as madeiras e não tem perigo de alastrar o fogo, né? Queimar a mata, estragar a natureza aí. Isso aí, ó, tá vendo aí? É assim que se faz fogueira. Essa é a esposa do Renan, a Bianca, que é a nossa companheira hoje também. Essa pescadora melhor aqui. Eu sou o Chico, vocês estão ligados? E aí, ó, tá ali, ó, foguinho. Árvores que a gente pega, árvores caídas secas, não corta a árvore, a gente não corta a árvore. Que não é certo. Também uma que a árvore cortada, ela vai estar verde, não vai dar uma fogueira legal. Isso aí, ó. Depois de pronto a gente mostra. Mostra como ficou aí. Beleza? Falou! A nossa barraquinha aqui. Não, depois eu mostro. Voltando a fogueira, ó como tá ficando. Tá fazendo mais um trabalhinho ali ao lado. É uma fogueira politicamente correta. Opa! É bom que aqui nós já faz fogueira e já pega na Minhoca, é. Fico na vontade de ouvir o sininho, que às vezes eu escuto ele. Esse? Eu já vou aí procurar as minhocas. Você vai cavando aí, eu vou. Tá vendo? Já nós voltamos aí mostrando a sequência aqui. Como ficou a fogueira. E ele que vai explicar, né? Eu não. Já volta aí. Renan, agora explica o que você tá fazendo aí na fogueira. fogueira normal, no chão para não pegar fogo em lugar nenhum. Aqui é um duto para colocar as madeiras, porque aqui em cima eu vou fazer uma grelha para colocar a panela para fazer uma comida para nós aí. Então, para não ter que ficar tirando toda hora isso daqui, as madeiras você vai enfiando por aqui assim, ó. Por baixo. Só enfiando só. Aí sim. E é isso aí, rapaziada. Daqui a pouco eu volto quando estiver pronto. Ainda não tá pronto. Tá pronto? Então, logo eu volto aí mais um pouquinho aí, ó. Amarrando, o bicho tá até amarrando as madeiras. A nossa barraca lá, ó. Hoje nós vamos passar a noite. Só vamos embora amanhã, não sabe a hora. Olha o joia aí. Tá escondida, tá toda escondida aí, ó. Tá frio, velho. Vou falar pra vocês, velho. Que dá um vento. Frio não, mas quando começa a bater o vento gelado, fica esse frio, mano. Mas quando para o vento, aí fica legal. Peixe até agora, nada. Já são umas 11 horas aí. Falou, até mais. Aí, ó, tem mais coisa aí.